Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. Ser líder é estabelecer metas e objetivos a fim de realizar sonhos. É traçar uma reta em direção ao sucesso. É necessário muita coragem e persistência para alcançar uma posição profissional. Um profissional renomado e o nosso convidado é um grande exemplo de sucesso e boa liderança. Daniel Magno Garcia Vale é advogado, formado em Direito pela Universidade Federal do Piauí e pós-graduado em Direito Civil pela Escola Superior de Advocacia do Piauí e em Contratos e Gestão Financeira pela Associação Brasileira de Franchise. Na atividade de consultoria jurídica, subespecializou-se em contratos na área de infraestrutura, em energia elétrica e em apoio às empresas em estresse financeiro. Além disso, é empresário e sócio-administrador das empresas Dharma Locação de Veículos, Dharma Construtora, Círculos Eventos e Print Fest. Apaixonado por cultura, participou da gravação de vários DVDs em incentivo à cultura local e encontra-se em fase de preparação para estrear um programa mensal com o intuito de mesclar artistas locais fora dos palcos, ao vivo, e fazendo-os atuar em outros segmentos musicais, que não o de hábito. E é com o Daniel que eu converso agora. Bom dia, Daniel. Bom dia, Mazzolo. Olha, alegria poder mostrar aqui a tua história. Uma história de empreendedorismo, acima de qualquer coisa. Você hoje é advogado, mas você foi empreendedor desde muito cedo. Conta pra gente como é que começou a tua história no empreendedorismo. Bom dia a todos os telespectadores da Antena 10. Essa televisão maravilhosa que chega em 208 dos nossos 224 municípios. Verdade. É um prazer muito grande estar contando um pouco da nossa história de vida para a população piauiense. Mas, olha, eu comecei realmente muito cedo, né? Eu, com 17 anos de idade, eu encarei um desafio de procurar trabalho, mesmo sendo sustentado ainda pelos pais. Sim. E dos meus pais nunca me faltaram nada. Eu já era estudante de direito. E, paralelo ao estágio, eu busquei fazer alguns trabalhos extracurriculares, algo que não tinha nada a ver com faculdade. Especificamente na área de eventos, porque era uma área que, por genética, corre no sangue realmente a paixão por eventos. Quem é a pessoa da tua família que fazia eventos, ou faz? Na verdade, eu sou primo de segundo grau do saudoso Marcos Peixoto. Marcos Peixoto, ele é primo legítimo do meu pai. Saudoso. Isso, embora a gente não tivesse assim, um contato muito próximo, dá para dizer que do DNA, e a gente sempre fala que os Rodrigues, que é o braço da família. Sim. A qual pertencia o papai e o Marcos Peixoto, sempre foi a parte mais festiva da família, né? Então eu acho que... Você chegou a acompanhar os eventos do Marcos Peixoto? Na verdade, o Marcos Peixoto só acompanhava para pedir abadá. Mas sempre foi uma experiência muito, muito gratificante. Quando eu tinha a oportunidade de debater com ele sobre o evento e com... Sim. O Tiagão também, que é o filho mais velho do Marcos Peixoto, dessa necessidade de a gente fomentar a cultura local. Claro. E assim, hoje eu até replico muito isso no dia a dia com os meus parceiros para apoiar financeiramente os eventos aos quais eu abraço. Sim. Que se nós não fizermos nada pela cultura, quem vai fazer? A gente não pode também deixar só na mão de Estado fazer o fomento à cultura, nem exclusivamente na mão do artista, porque o artista, ele vive exclusivamente daquilo. E na verdade ele é o artista, né? Ele não tem um lado empreendedor aguçado. Muitas vezes ele não tem nenhum conhecimento adequado para empreender. Na imensa maioria das vezes. Na imensa maioria das vezes. Eu conheço muitos artistas que ao tentar empreender não conseguem êxito justamente por misturar o lado artístico com o lado empreendedor. E são duas viés que precisam correr. Apesar de precisar ter convergência, mas ainda assim caminham em paralelo. Né? Eu costumo dizer que o artista, tal qual o atleta, ou ele ensaia e o atleta treina, ou ele cuida da carreira. Não dá para fazer as duas coisas. Não dá para fazer as duas coisas, é verdade. Na melhor situação, no melhor de dois universos, é sempre aconselhável que você delegue a alguém o cuidado com a sua carreira. Sem dúvida. Busca até um certo profissionalismo. Obviamente que tem as exceções, né? Como você colocou, na grande maioria, mas tem as exceções. Claro. Mas eu quero voltar um pouquinho na história do líder, Daniel. Onde é que foi forjado esse líder que hoje a gente conhece bem na história? Como é que começou essa tua... Você consegue reconhecer que você já era um líder desde a tua infância, com os amigos, com as brincadeiras que você desenvolvia lá na infância? Já, desde a infância, a gente gostava muito de brincar de clube, de grupo, e eu sempre me candidatava a ser líder ou presidente da brincadeira que fosse, né?
sabia, na verdade, quando não me cabia como líder, mas na maioria das vezes eu me candidatava. Sim. E era escolhido para ser líder. Sim. Né? Então isso é uma coisa realmente que vem desde a minha infância. Qual que era a forma de liderar que você exercia naquela época? Mazzullo, assim, na hora de você organizar, até da organização de um torneio de futebol, sim, a organização daquela festa, na época nossos pais chamavam de tertúlia, o que era tertúlia pra gente, na verdade era mais uma balada que a gente fazia em casa, eu sempre era a pessoa que tomava frente na organização, e sou até hoje, né? Sim. Desde o encontro de formandos, a minha turma, por exemplo, fez 14 anos agora de formados, e a gente, quem sempre puxa a liderança para poder gente se organizar, é sou eu. E o direito, como é que o direito surgiu na tua vida? Quando tem algum advogado na tua família? Não, a minha família é uma família muito pequena, na verdade, né? Eu costumo dizer que, embora o meu pai tenha se formado no mesmo ano, eu fui o primeiro advogado, porque eu fui o primeiro que fiz o exame de ordem, fui eu, e eu, da minha família, fui o primeiro que decidi realmente ser advogado. Buscaria ser advogado. Exato. Quer dizer que você já inspirou seu pai, então? Não, talvez. Talvez. Acho que assim, se eu não servisse de inspiração para ele, talvez ele não estivesse advogando até hoje. Claro. Porque o meu pai é militar. Sim. Já nas fileiras da reserva. Então não teria obrigação nenhuma de complementar a renda, de buscar uma segunda atividade. Se ele hoje o faz por amor. Sim. E como eu sou o líder do escritório, a pessoa que vive daquilo, e o escritório me sustenta, não o sustenta, me sustenta. Sim. Digo que ele faz por amor e faz isso espelhado no que eu faço. No seu trabalho, obviamente. E claro que você também deve ter algumas coisas, alguns traços, algumas estratégias utilizadas, inspiradas também no exemplo que você teve dele. Claro. Como eu pai, como dizer líder que meu maior. Pai, o meu pai, ele tem um dom da comunicação muito grande. Então, assim, talvez você tenha dificuldade de chegar a 2 horas de programa comigo. Com meu pai, você chegaria a 20, facilmente. Primeiro que ele tem uma memória muito boa. Sim. Tem muita história para contar. E segundo que ele é realmente uma pessoa muito afável e se comunica muito bem. Quando eu concluí o segundo grau, tinha dúvidas, e a gente sempre tem dúvidas com relação ao que fazer em matéria de vestibular, né? Infelizmente, as nossas escolas, elas não te ensinam a não ter um segundo grau, a não ter um terceiro grau, a ser um comerciante, a ser um dono de uma empresa. Nossas escolas, infelizmente, elas não ensinam a empreender. Isso é fato. É uma realidade que, inclusive, até para informações, já está bem diferente. Nós já temos algumas escolas aí que estão colocando o empreendedorismo, inclusive, como disciplina, né, dentro da grade curricular, normalmente. O que é ótimo. É ótimo. O que seria da nossa sociedade se não existissem mais empresários? Sem dúvida. E o empreender não está apenas ligado com a atividade empresarial. Você pode empreender em todas as áreas. Na área do direito, por exemplo, é necessário esse lado empreendedor. Né? Você então, sabe bem disso. Então, quando foi para escolher o curso a fazer, eu tinha em mim uma convicção de que era o curso de direito. Fazendo um exame vocacional, o exame acusou que era realmente na área de direito, mas que eu buscasse ou a área policial ou ser juiz. E durante, assim, acho que até a metade do curso, era isso que eu buscava. Ou ser um policial, e aí já não era um policial militar como foi meu pai. Era na área de tentar ser delegado ou, sim, ser juiz. Perfeito. Mas, após a metade do curso, eu percebi que seria completamente incompatível eu conciliar o lado empreendedor com o lado juiz. Entendi. Porque o juiz, ele não pode exercer o comércio. Ele pode até ser um cotista de uma sociedade, mas ele não pode exercer o comércio. Eu vou querer saber já, Daniel, como que foi essa virada, né? Como que você despertou, então, para o lado empreendedor? Mas daqui a pouquinho eu vou chamar primeiro o nosso patrocinador. Vamos, então, ao nosso patrocinador Intermed. Estar com saúde o tempo todo é o que todos queremos. Para trabalhar, para produzir, para divertir, para viver. O Intermed sabe disso e oferece a melhor solução e plano de saúde empresarial, com carência zero para grupos a partir de 30 pessoas. Intermed Empresarial. Colaboradores cheios de saúde, o tempo todo. 3230-7700. Pois é, Daniel, estamos de volta aqui e eu quero saber como é que foi essa virada. Você estava falando da questão de que até a metade do seu curso, você estava focado na questão de ser juiz ou trabalhar na área policial.
E o que que te startou? O que que despertou esse empreendedor dentro de você? Então, Mazulo, o Poder Judiciário é algo muito mais complexo do que o que as pessoas comuns ou fora da área de direito conseguem compreender. Sim. O topo da carreira de jurídica via concurso público realmente é a magistratura. Mas é uma quantidade mínima de cargos. Então, observando isso, eu vi que, além de serem pouquíssimos cargos, um juiz, ele não tem uma vida fácil como a sociedade acha que tem. Um grande exemplo que você pode ver agora na nossa sociedade contemporânea, o juiz Sérgio Moro. Sem dúvida. Esse cidadão, com certeza, ele não tem mais vida, ele não pode ir para qualquer lugar. E ele está completamente assoberbado e é porque está impedido de receber novos processos. Sérgio Moro hoje cuida exclusivamente dos processos que são ligados à Operação Lava Jato. Então, o que eu pensei? É isso que eu quero para a minha vida? Eu quero ir para o interior, constituir família lá, expor meus filhos à minha ausência. E aí foi onde veio essa virada. Onde eu defini e já tinha essa paixão, porque eu já estagiava, exemplo, comecei a estagiar na Defensoria Pública. Sim. Embora não seja numa área que eu seja afeito hoje, que é a área de família, eu via na atividade dos advogados, defensores públicos, algo que se identificava muito mais com o que eu queria para a minha carreira. Sim. Então, nesse momento, eu decidi que não ia fazer nenhum concurso, ia realmente ser advogado. Ser advogado. E assim eu estou até hoje. E está feliz com a decisão. Muito feliz. Por falar em felicidade, nós temos um quadro no programa, Daniel, chamado Roda da Vida. Roda da Vida é uma ferramenta de avaliação, de coach, né, que você tem a oportunidade de enxergar as áreas prioritárias da sua vida e onde você pode atuar, para que você possa melhorar ainda mais. Roda da Vida. Oferecimento INEX, Instituto Nacional de Excelência Humana. Procurando um instituto de PNL? Venha para o INEX. O nosso objetivo com o Roda da Vida é mostrar, através do exemplo do nosso entrevistado, o que ele está fazendo nessas áreas prioritárias. Então, nós vamos para um intervalo rápido e, durante o intervalo, eu vou pedir a você que preencha a nossa Roda da Vida para, no segundo bloco, a gente voltar comentando um pouquinho sobre os resultados. Vamos lá. Tá certo? Você que está aí, continue com a gente. Daqui a pouquinho nós estamos de volta aqui com o Dr. Daniel Vale.